The die had been cast. After a quick aerial tour of Rio, Michael was headed to the Santa Marta favela for the last day of filming. His critics were rooting for him to fail, but little did they know that for Michael, that wasn't an option. O passeio durou pouco. Ele tinha mais trabalho. Era hora de gravar no lugar que provocou tanta polêmica. A favela Dona Marta, na zona sul do Rio, uma das maiores da cidade. Michael chegou de helicóptero e logo desapareceu nos becos da favela. Chegamos na Dona Marta, né? Dura uma olhadinha direitinho e tal. Pôs ele em cima do campo de futebol, né? Poeira nenhuma e todo mundo ali certinho, ninguém botou o pé dentro do campo, né? Respeitando a ordem do comandante lá da comunidade. E aí o pessoal desceu, aquele negócio todo e tal, fizeram aquela coisa da gravação, ele saindo do helicóptero, então, enfim, desceu. E eu fiquei ali, né, parado ali, né, no helicóptero, sentado ali, tomando conta. E aí o chefe da comunidade veio falar comigo. E aí, comandante, foi tudo certinho como o senhor pediu? Não, perfeito, tranquilo. Aí ele falou assim, você vai esperá-lo para voltar com ele? Eu vou ficar esperando que ele vai voltar. Ele vai gravar e eu vou levar ele de volta. Aí, mas você vai ficar aqui no helicóptero? É, eu vou ficar aqui para... Comandante, não precisa ficar tomando conta do helicóptero. O meu pessoal aqui vai olhar para você aqui e ninguém vai chegar perto do seu helicóptero. Eu, tá bom. E se eu quisesse, eu posso descer aí, andar na comunidade à toa, à vontade aí, onde você quiser. Aí eu desci, né? Desci, fui lá, olhei, fui lá acompanhar a gravação dele. E ficamos ali, depois acabaram decidindo que ele não voltaria de helicóptero. Aí uma meia hora depois eu subi, peguei o helicóptero e fui embora. There is no history of a They Don't Care About Us music video without the memories and the experiences of the residents of Santa Marta. They were the co-protagonists of the Rio portion of the video, and their lives changed after that hot summer day in 1996 when the biggest star in the world came to their community. But in what ways did the They Don't Care About Us music video impact their lives? Was that impact short-lived or long-lasting? If I wanted honest answers to these questions, I had to ask them myself. With that in mind, I contacted Thiago Firmino, an entrepreneur who was born and raised in that community, and who will be my guide in Santa Marta. Então, meu nome é Thiago Firmino, sou cria de Santa Marta, nascido e criado na favela, tenho 40 anos e hoje trabalho com turismo de experiência, tenho uma empresa, né, que eu faço turismo de experiência, que é trazer o turista para a favela, conhecer o dia a dia, nossa realidade, nossa cultura. Minha formação é área cultural, fui professor de arte e cultura, então eu uni o meu trabalho para trabalhar dentro de casa praticamente, no Santa Marta, onde eu, né, fui nascido e criado. Na favela, como sempre, é muito difícil, né? Graças a Deus eu tive uma vida até relativamente tranquila, né? Meus pais, né, muito, trabalharam muito para a gente poder ter o mínimo, né, possível. Meus irmãos formados, minha irmã formada, mas adolescência assim, sempre no limite, com muita dificuldade. Foi uma adolescência até tranquila, uma infância tranquila, em aspas, né? A gente, o que me chocava muito antigamente era muitas guerras, né? Santa Marta tem um histórico muito grande, essa coisa do tráfico antigamente, das drogas e tal, e saía muito nas televisões, né? A visita do Michael Jackson foi a que alavancou essa visibilidade no Santa Marta. Não, a gente tá gravando sobre a Michael Jackson, a visita. Mas minha mão. Show, muito bom. A senhora viu o helicóptero dele descendo? Vi, ele parou ali, desceu aqui, ó. Entendeu? Aqui, foi aqui, show. Aqui. Desceu aqui. We had barely entered the community, and memories about Michael were already starting to surface. Ai, show. Ele adorava aquele cara, muito.
Dancei muitas músicas dele. Ui! Curtia muitas baladas? Ui! Não, é, as lentas. As lentas. As lentas. Ui! Cada música que tu virava o olho. Muito bom. Beleza. Show. Tiago, myself, and Carlos, the production assistant, accessed Santa Marta through the main stairwell. As you go down, the first thing you see is the famous football field where Michael's helicopter landed. Na época de 96, era tudo muito rústico. Acho que caiu. Our itinerary in Santa Marta that day would be slightly different from Michael's back in 1996. After getting off the helicopter on the football field, Michael walked down to the famous rooftop terrace where the most important takes of the day would be filmed. From there, he went to the headquarters of the Santa Marta Neighborhood Association and the Echo Community newspaper office. After that, he went back to the terrace, and when filming wrapped, he made his way back to the top of a hill where, instead of a helicopter, his van was waiting to drive him back to the hotel. Unlike Michael, we would only walk downwards that day. We entered Santa Marta by foot near the football field. From there, we went to the rooftop terrace, then the neighborhood association and Echo office further below, stopping at a couple of other locations before arriving at the bottom of a community at São Clemente Street in the neighborhood of Botafogo. As we made our way through the community, it seemed that, like Leila, every resident we spoke to had their own memories of that day in 1996. Você lembra da visita do Michael Jackson? Seu de helicóptero aqui, né? The surroundings had changed a lot since 1996. When many houses were still made of wood. But it was in these narrow stairs that Michael had made his way around the community. So naturally that, according to a witness, you would think he had lived here his whole life. Santa Marta was packed on the day of the shoot, so ensuring Michael's safety was a priority. Aside from the municipal and state police forces, additional security detail was arranged for the big day by the neighborhood association, with 50 men from the community being picked to help contain the masses. Divertindo com a vinda de Jackson. Ao contrário do treinamento descontraído dos moradores do Dona Marta, they wore light pink vests, similar to the ones used by the Skylight production crew, and could be easily spotted in the crowds, often more so than Michael. The use of local security would be connected by the media to the controversy about the alleged clearance given by Santa Marta's crime boss for the filming, reinforcing the argument that the state had little control over the favela. After walking down seemingly endless flights of stairs, with only the sky visible above us, I started getting a little claustrophobic. The thought that such a big event had occurred in a place with no clear exits blew my mind. But the exit was there all along, and it would soon reveal itself to us. In the next episode of Beyond the Saturday Sun, Michael takes center stage. And we finish our journey in Santa Marta with some amazing sights and some even better insights.